Olha, gente, como é que a fogueira tá linda. A fogueira tá linda, linda, maravilhosa. É gratificante, né, gente? A gente gosta muito aqui, tá tudo quentinha. Ó, que linda. Linda, maravilhosa. Olha que coisa boa. A gente pode pular fogueira também, né, gente? Antigamente eles pulavam fogueira para sorte virar, né? Aquelas moças que queriam casar, pulava fogueira e pedia São João um bom esposo. Sabe, eu vou pular fogueira, mas eu estou pedindo São João para melhorar minha vida financeira. É bom demais. Aí como é que tá linda. Tem a tradição também que tem, sabe, gente? Eles colocavam a garrafa e colocava cheia d'água e colocava a clara de ovo lá dentro e pulava a fogueira. Você precisa ver, tem várias tradições, tem muita coisa boa. Vale a pena a fogueira de São João. Sabe, mas que pena que a maioria do povo, né, perdeu a tradição, né? Que diz que é assim que você tem que ensinar os filhos, para os filhos seguir com a tradição boa. Muita coisa boa, né, gente? O povo largou as coisas boas para seguir coisa ao contrário, né? Tem muita coisa boa e que linda. Fogueira tá linda, maravilhosa. Muito boa mesmo. Que São João abençoa nós todos, né, gente? Tudo de bom. São João abençoa nós todos, dá nossa saúde, paz, felicidade e que nós, né, tenha paz, né? Dá juízo a esse povo que não tem juízo, né? Que sortou o coronavírus, né? Como se disse o povo aí, né? Que o coronavírus foi sortado. Que o povo tem muito juízo, né? Que Deus passa na frente de tudo. E a Virgem Maria, os anjos e os arcanjos. Ai, que linda. Então, gente, fica com esse cenário aí, ó, da fogueira. Tchau, até a próxima. Dá seu joinha, compartilhe o vídeo e assina o canal. Tudo de bom, aquele abraço.